Arthur, bicho! Aí! Grande, hein? E pra turma que acompanha meu trabalho, viu que no último vídeo a gente filmou uma pamonhada, gente, lá na casa do seu Valdeir e da dona Thelma. E nessa época come milho de tudo quanto é jeito, né, gente? A gente faz pamonha, faz curau, come milho assado na lenha, é uma delícia, né? E nessa noite aí a gente tava acabando de comer as pamonhas que foi feita aí, gente, ó, que delícia. Essa é a irmã do Valdeir, que veio de São Paulo, veio experimentar a pamonha do irmão e tava uma delícia, mas tava muito gostoso, olha o queijo. E o meu café da manhã, gente, foi pamonha frita, pamonha de doce frita com cafezinho, gente, olha que gostoso. E lá na outra irmã do Valdeir, Giovânia, ela serviu um cafezinho também e umas broas de fubá, gente, olha que delícia. Não pode nem ver, eu gasanho atrás, olha. Muita galinha, hein? E olha que coisa linda, gente, a galinhada esperando ela pra tratar. Esse aí vocês devem fazer ideia, ó. Tanto de ovo que deve botar pro meio dos matos, gente. Olha que beleza. É galinha, é pato. Tudo quanto é bicho vim chegando aí, cavalo. Tudo pra ser tratado. E eu já vou pedir pra você que não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação, deixa o like no vídeo. E se puder também, me segue no Instagram, @LucasPereiraLimaOficial. Tem que jogar trata de saco. Olha só. De sacada. Apresentar a senhora no vídeo primeiro, né? Giovânia da Silva Ferreira. A senhora é irmã do seu Valdeir. Isso. Deixa eu apresentar ele aqui pra turma. Faz tempo. Valdeir. Vida boa na roça com o Valdeir é o nome do canal do Valdeir, irmão dela. E vocês moram aqui tudo pertinho? É, ele mora ali, aqui, os outros irmãos, tudo ali. É, né? Aqui vocês são em quantos irmãos? Nove. Nove. Mas tem uns que tem uma índole voltada mais pra mexer com criação, morar na roça. É nove irmãos, mas só eu viva. Só você que é viva. Só que o mais bonito é eu, viu, Lu? O que, que a senhora quer dizer de viva? Que é que a senhora a que trabalha mais ativa. É, trabalha mais, né? É. Mexe mais na lida, né? Mexe na lida. Os outros é mais tranquilo, mais sossegado, né? E a senhora mexe com gado, né? É. Tem umas criação de gado sorteiro, Nelore. Mexe com tudo. Nós só não mata e rouba, o resto nós faz tudo. Igual ontem vocês estavam matando umas vacas aí. Você vende pro açougue? Vende pro açougue, vende pro frigorífico. É, né? É. De vez em quando aí abate um pouco aí, abate pro gasto também. Tira um leitinho. Tira o leitinho só pro gasto. Tira o leite pro gasto. Porque pra vender não compensa, né? Diz que a senhora manuseia bem trator, tudo que precisa aqui na roça. Isso. Na roça. Só não dirigir avião ainda, que eu tenho medo disso. Da Arthur. Você não tirou carteira ainda, né? Só o cartão, o avião que não. O resto que nós puder fazer, nós faz de tudo um pouco. E as galinhas aqui? A senhora cria para poder botar ovo? Vende a galinha para a turma na aqui cidade? Aqui só mais é pro gasto mesmo, né? Vende ovo porque não vem as comer, né? Acaba vendendo a acaba sobra. Acaba vendendo, é. O que sobra vende, mas é pro gasto mesmo. Mas chamamos amigos, né? A turma procura pintinho também, procura galinha para poder limpa, galinha limpa, esses trem ou não? É, frango de vez em quando vende um pouco. Assim, nós gostamos mais de comer a galinha mais velha mesmo. Ah, tá. Aquela que coloca uns 30 ovos por dia, né? Aqui tem dia que eu recolho 40, 50 ovos por dia. Rapaz. Aí não vem se comer, tem que vender, né? E a senhora nasceu nessa região aqui? Fui nascida e criada aqui. É. E não gosto de cidade de jeito nenhum. Ixi. Já tem casa na cidade, lá, apartamento. Já tentou nem, a vida lá? Nem lá eu vou. Não gosto nem tentou. De ir. Nem de ir. Eu vou se tiver muito precisão mesmo. Rapaz. Mas eu gosto da roça. Ali eu tô... meio bicho do mato. Meio bicho. É, Luquês. Tá aí o chega lá na cidade, lá, o menino meu que arruma faxineira pra zelar do prédio lá.
Eu nem lá vou. Você não gosta nem de beirar. Não gosto. É igual quando fala assim, o que, que você quer da cidade? Eu tô indo na cidade, o que, que você quer da cidade? A pessoa fala, quero distância. É mais ou menos nesse padrão. Aí tá eu. Não gosto de viajar. É, quer ficar aqui mesmo. É, praia, né? Às vezes eles vão, meu marido vai, o menino vai, eu não vou. Você acaba ficando fica pra trás. Fica aqui cuidando daqui. Que beleza, hein? Porque gosta mesmo, então. Eu gosto de cuidar. Ali tem um boizão, vamos mostrar ele? Eu tava conversando com a senhora ontem, parece uma pintura esse boi, parece uma aquarela. É. Como é que é o nome dele? Anelai Pintado, esse aí. E vocês põem nome ou não? Não põe nada. Tem às vezes nada, ele estranha, não. Ó. Tá vendo que tá estranho, não sei. Ele levantou assim. É. Pode pular a cerca pra cá, né, Lucas? Será que é perigoso? O bicho estranha, né? E ele você usa pra cobrir as vacas? É. Mas essa cor de Nelore pintada eu não tinha visto não, pro marrom. É o Nelore pintado de vermelho que fala. Vermelho que fala. Porque eu já vi o preto, né? É. Aí só tem um casal de búfalo aqui também. Tem. Tem as vaquinhas de leite, tem os cavalos. De leite. Olha o cavalinho. O casal de búfalo é mais de enfeite? É só pra gosto mesmo, né? Vocês tinham vontade de ter. É. E tem a represa aí que eles gostam de ficar nadando, né? Ah, os búfalos gostam de nadar, né? É. Oh, é, igual eu tava falando pra você, ontem nós tava conversando, o negócio da a palavra tem poder, né? Ah, sim. Sobre a vaquinha do meu menino. Tinha uma vaquinha. E era arisca, pensa numa vaca braba e arisca tentada. Aí eu queria desmamar ela, peguei e fui trazer ela aqui pra casa. Aí pus ela na gaiola, trouxe. Aí no caminho, meu marido, deu o que fazer pra fechar ele, meu marido ainda falou assim, mas o diabo consumia essa vaca. Porque ela dava trabalho. Não ia tentar desse jeito. Diabo consome isso. Você acredita, rapaz, que eu sortei a vaquinha aqui, ela amanheceu e não anoiteceu. No outro dia, nem rastro da vaca. Procurei vaca nos vizinhos, para todo lado. Nem rastro a vaca deixou. Não tem explicação. Não tem explicação, desapareceu. Né? Tem, o bicho ruim levou ela embora. Por isso que eu falo para você, a palavra tem poder. É, a gente tem que, como diz o outro, pensar bem na hora que abre a boca para falar uma besteira, né? É. E outra coisa, ter muita fé, rapaz. Quando eu comecei a mexer na lida com gado, que eu não tinha experiência nem nada, peguei e fui comprar umas vacas Nelore, e era 30 vacas. E o rapaz pegou e falou, pode ir lá no pasto, você vai ver essa. E eu, inocente de tudo, eu tenho uma motinha popinha, e catei a popinha e fui no meio das vacas. Rapaz, tinha uma vaca que tava parida, Investe. E não tinha cerca assim para me esconder, correr, não. Esse dia foi Deus mesmo. Milagre que mesmo. Pôs a mão. Aí eu cheguei, o pastão enorme assim, sabe? E as vacas lá. E eu fui chegando com a motinha perto delas. No que eu cheguei, rapaz, veio uma correndo, berrando. E eu acho que o bezerro dela tava escondido para baixo, porque a vaca parida, ela é o cão, né? Aí, no que eu parei a motinha, ela veio, mas veio em mim, mas veio com tudo. Eu só desci da motinha e fiquei a motinha aqui, eu aqui e a vaca aqui. A motinha segurando você. É. E ela bufava de lá e bufava, e eu só fiz assim, ó, na cara dela. Sangue de Jesus tem poder, aí eu, o senhor aqui, mais ninguém. O senhor me protege agora, que é só eu aqui, Deus e mais nada. Você acredita? E ela bufava e cavucava E aí eu pedindo para Deus naquele silêncio ali, né? E os vizinhos vendo de longe. Eles ainda falaram que você tá doida, você correu um risco enorme dessa vir tudo e te matar ali. Ah, juntar tudo. É, porque aí vem tudo, né? Nelore assim? Nelore vem uma, vem tudo. Aí, rapaz, nisso eu pedindo para Deus, ela foi carmando. No que ela carmou, eu só levei a perna na motinha e dei depois partida. Saiu. Mas foi Deus esse Nossa, dia, então, viu? Nossa, então, do jeito que você contou. Ela era para ter arrebentado, deu com moto e tudo. Pisado, e você na infância aqui, você era desse jeito também? Gostava de lidar com... Sempre desde, gostei. Desde meu pai nunca possuía uma cabeça de criação. Não? Não. Só ave, né? E de onde que você tem a... E eu ia no pasto dos outros e ficava brincando com os gados, tocando. E sozinho comecei a mexer. Seu pai tinha só galinha, frango? Sozinho comecei a mexer. Bichinho. É. Mas diz que é uns negócios meio que da índole da pessoa, o gosto vem desde novo, né? Porque... Eles falam que eu puxei para minha bisavó, que é a única que gostava e mexia, porque a minha família ninguém mexe, ninguém gosta. Não, e não adianta também só gostar, tem que saber negociar, né? É. Porque saber escolher o gado, isso aí tudo o senhor sabe? Eu comecei, sei, e conheço tudo, e da natureza minha mesmo, ninguém nunca me ensinou. Até uma vez meu marido pegou e falou assim, eu tava mexendo com muito gado, né, e não tinha sossego. Comprava, vendia. E na época eu não tinha caminhão, era só cavalo. Eu levava o gado daqui e andava 13 quilômetros tocando de cavalo para as estradas.
E chegava em casa frouxinho. Aí um dia ele chegou e falou assim pra mim, ó, você escolhe ou eu ou o gado. Rapaz, o marido seu? É, você tem que parar. Porque você chegava cansada demais e ele achava ruim. Aí foi me dando uma depressão, que eu costumava, sabe, eu negociava todo dia, eu comprava e vendia. E era aquela rotina. Aí foi me dando uma depressão, um jeito ruim, eu peguei e vendi um pouco do gado. Falei, então, né, fazer o quê? Né? Tem que obedecer. Aí peguei e parei. Parei, fiquei depressiva de tudo. Aí comecei a negociar café. Não tinha como parar, você entendeu? Uhum. Sabe a natureza da pessoa querer ficar dentro de casa? Não tem como. Aí comecei a comprar café, escolha, café. Vendia, comprava, vendia, comprava. E devagarzinho eu fui mexendo com o gado de novo. Foi comprar aí ele viu, ah, não dou conta, não tem jeito. Tava confinando 200 garrotes ali. E eu comprei os garrotes na Arta. Aí depois mudou de presidente, né? O gado abaixou. Caiu demais. Caiu demais. E eu tomei um prejuízo desgramado. E eu tinha muito café guardado, eu guardei os cafés também. E os gados tudo aí? O gado e no café. Daí eu vendi o gado, o preço abaixou, tive que vender. Porque aí o trato foi acabando. Aqui eu tinha feito 700 carretas de silo e comeu tudo. Quer dizer que já era prejuízo, né? Uhum. E na época que eu fui vender o gado, o valor que eu tinha comprado, que ele gastou e comeu, não deu para pagar. Nossa. Eu perdi no valor do gado, da arroba, e perdi o silo, que eles comeu tudo. E depois fui vender o café também. O café estava 1.500, vendi café 900. Perdi mais uma cacetada. Agora, esses dias, caiu o raio lá também, matou um punhado de gado, meu. Matou quantos? Matou 13 vacas e 4 bezerros. Nossa, judiação. Abaixo da ar, E quando cai assim, não dá para aproveitar. Não, eu cheguei lá, já estava fedendo, né? Já caiu, eu chamei o gado. Cheguei lá, chamei o gado para pôr sal, caiu o gado já acostumado comigo. Uhum. Eles vêm, né? Aí gritei e veio o gado. Falei, ah, mas tá fartando muito gado, né? Falei, vou procurar. Aí daí eu vi uns urubu voando, mas era pouquinho. Eu falei, eu vou chamar, o gado deve estar na grota de lá. E fui andando, procurando. Chamei nada. Já deve estar escondido lá no fundinho, eles não estão escutando, né? Porque quando eles escutam, eles vêm. E eu fui andando, aí eu vi o urubu, falei assim, tomara que seja com bezerrinho só, né? Que a vaca abortou, alguma coisa. Que não seja vaca. Rapaz! E eu fui andando, aí foi aumentando os urubu. Quando eu deparei aquilo... Na hora que estava ali, estava cheio. Olha aquela árvore assim debaixo dela, aquilo branquinho, amontoado um em cima do outro, aquele monte de gato. Olha, é uma coisa, você tomou um choque. Eu imagino. Você vê aquela perda. E eu pensando que fosse só um bezerrinho às vezes, né? Cheguei lá, aquele monte de vaca. E às vezes começa a chover, aqui tem umas varandinhas, dá para eles esconder. Vem eles esconder na varanda, eles vão para baixo das árvores. É perigoso, né? E eu não sei eles por não que, sabe, que eles né? vão para baixo da árvore, uma coisa estranha, né? Porque lá pode puxar um raio, pode fazer alguma coisa, é perigoso, né? Mas eu vou falar pra você, Luca, se Deus quiser, na virada desse ano, tomara que esse ano que vem seja bom, porque esse ano foi só prejuízo e luta e um tomo em cima do outro. E a senhora... E eu, cabeça erguida, não debato então, não, graças a Deus. Eu queria perguntar pra senhora, mesmo acontecendo essas coisas, passou na sua cabeça algum momento a senhora largar disso, parar passou pra desistir, mas Deus é mais, né? A fé vem, aí você não desanima. Tem que ser isso mesmo, tem que perseverar. É. Porque vai ter dias de luta e dias de glória, como isso, diz aquela música, né? Isso. Igual morreu o gado dela lá de baixo da árvore, lá, Luca, eu falei pra ela. É melhor acontecer com o gado que com a gente. Com a gente, né? A gente às não tinha recurso, né? Se acontecesse com nós, né? Diz que a senhora tem uma eguinha, uma égua que nasceu uma potrinha dela esses dias. Queria que você contasse a história dessa égua. Ah, é. Essa égua, eu comprei ela baratinha, rapaz. E depois ela criou um pordinho. Pordinho, a coisa mais feia do mundo quando nasceu. Aí o rapaz falou, quer não comprar ela? O pordinho muito ruim, feio. Falei, não, comprei a égua baratinha. E você acredita que o pordo hoje virou um granhão, a coisa mais linda do mundo, filho dela. Falei, ah, vou deixar. E saiu puro macho picado, pegando um cavalo bonito que ficou. Aí o povo fala que não pode pôr o filho com a mãe, né, cruzar. Eu falei, ah, eu vou pôr, vou fazer um teste. E essa égua emprenhou. Agora esses dias ela enchendo para criar. E eu aquela ansiedade, sabe? O medo de nascer com falei, problema. Né, sabe lá se vai nascer com problema, então eu fiquei atenta. Aí ontem amanheceu parida. Amanheceu parida. Pensa na pordinha chique. Bonitinho. E o pai da pordinha é irmão e pai dela. E nasceu perfeito. É irmão e pai, olha que legal. Interessante. Então é. Nasceu perfeitinho, às vezes é a coisa pode mais acontecer linda. De nascer com defeito, mas não é garantido, né? Deus que escolhe, né? Não, isso aí é tudo é Deus que sabe o que faz, né?
Sem ele, nós não é nada, né? E aí, aqui a senhora acorda, trata das galinhas, o que mais? Como é que é a rotina da senhora? Tirar o leitinho pro gasto ali, né? Uhum. Fazer um queijinho, fazer uma mussarela também. Vou falar pra você, eu já passei apuro demais com um negócio de vaca também. Uma vez eu comprei uma novilha e era a primeira cria. E eu peguei, trouxe ela. Uhum. Trouxe ela tocando, né? Chegou aqui dentro do curral, pus ela dentro do curral. Rapaz, essa vaca veio em mim. A sorte que eu enfrentei ele, porque o gado é assim, ó. É, diz que você tem que ir mais bravo que se ele. Se você ficar, né, com medo, o trem te pega mesmo. Pega, né? É igual o cachorro, você correu, corre atrás, você enfrentar. Se ela veio em mim, aí eu fechei a dentro do curral. A hora que ela veio em mim, ela bufou e veio. Eu peguei pá na cara dela, sabe? Falei, ah, trem, sai daí. Aí ela recuou. Essa vaquinha, ela é de cruzamento. Até eu nem ia tirar leite dela. Achei que não ia dar leite. Aham. Uhum. E amansei ela no rio e dá um leitinho. Como tá chato? Como tá chato? Só conversa com ela, ela entende, velho. Mandou ela arrumar, chegou pro lado. É. Obediente, né? É, ué. Olha lá. Esse bezerro tá com quanto tempo? O bezerro tá com 3 meses. 3 meses. E ele é filho do Nelore? É. Aqui dá umas crias boas, né, aquele, o Nelore, né? Porque eles é bom pra carne, né? O Nelore é. Ele é um gado precoce, né? E aqui a senhora já mexeu com leite, assim, só leite, alguma época ou não? Já tirei bastante leite aqui nessa anarquia aqui. Igualzinho pequenininho, tá muito bagunçado, que eu parei mas de mexer, né? Bastante vaca. Mas tirava 400 litros aqui. Mas aqui tinha ordenha. Tinha ordenhinha. Aí entregava, tinha um tanquinho resfriador, entregava na linha. Pra ver o caminhão vinha. É, mas e, até pouco tempo tava tirando um pouco. Aí eu desanimei, falei, ah, mexer com isso não, leite é cativeiro, né? É, né? Só sofrência. Coitadinho do produtor de leite, né? É complicado. Vou tirar o bezerro pra cá agora. Ó, o boi tá ali, ó. Ela é uma vaca firme, rapaz. Dura de tirar. É, né? É, ó. Tem umas que o peito é mais macio? Tem umas que é. É uma vaquinha de quantos litros, mais ou menos? Ah, dá uns 8 litros só. 8 só? É. 8 é muito até, né? Ah, por ela ser novinha, né? Uhum. Uma novinha de cruzamento, nem era pra dar muito assim, né? Que é Nelore com girolando? Nelore com... É... O pai dela? Caracu. Caracu? É. O caracu, capaz que era bom de leite também, não é? Então, a... Não é um próprio a leite, mas ele também dava leite. A vaca leite, né? É, não é própria não, mas tem umas que dá bem leite. É. Só que depende muito da genética do pai, né? Uhum. Se o boi for Nelore, dá aí pouco leite. Fraquece o leite, né? É. O boi manda muito na vaca. Uhum. Às vezes um boi que é leiteiro, uhum, a filha sai bem mais produtiva, né? Entendi. Aí se o boi for Nelore, já sai meia meia. A vaca pode ser boa, mas se o boi for ruim... Dói as pernas, né? Porque a velhinha já... Você não usa um banquinho, não? Vai uso na nada. Perna mesmo. Boa! Tá. E aqui, que tamanho que é o sítio aqui? Como é que é? Qual que é o tamanho desse sítio? Aqui é pouquinho, né? As terras nossas mais é lá na Pitangueira. Em café, né? É, em café. Aqui é só pra morar mesmo. Aham. Uhum. Aqui é 4 alqueires só. Mesmo assim, dá pra criar um gadinho aqui também, né? É, cria pouquinho, né? Guarda mais pra divertir mesmo, né? Que lucro não dá muito, não. Aí o café até que é bom. Tem o café você pega um trabalhar. Dinheiro mais renuído. E depende muito do tempo, né? Uhum. Porque se Deus quiser um tempo bom, colhe muito café, né? Mas se não tiver um tempo meio ruim, depende pra, o ano, como pra é que chuva. Foi? Chuva de pedra mesmo, né? Chuva de pedra mesmo, ano passado, deu prejuízo pra muita gente, né? Ofende mais o cafezal. É. Graças a Deus, no meu lá não deu, não. Não passou pedra, não. Ela derruba os grãos, derruba as folhas, né? Aí você tá doido, assim, cai, né, tudo. Ô, Luca, quando eu comecei a vida, você vê que coisa engraçada. Vou deixar aqui que o rapazinho acaba de... Uhum. Pra nós conversar. Quando eu comecei a vida, eu comecei catando café. Recatando café no chão. Assim, o povo já tinha barrido.
Eu ia lá e recatava o café, punha no saco, ia juntando, juntando, limpava e eu lembro que eu comecei a vir com 2 sacos de café de barreção. Aí o que eu fiz? Eu catei os 2 sacos de café, limpei e fui emprestando. Aí eu emprestava, cobrava um jurinho. Ela estranhou, Gerson. Nós vamos ter que sair daqui. Aí, gente, a outra vaca era muito braba e a gente teve que sair de dentro do curral para poder o rapaz conseguir tirar leite dela, o ajudante da dona Giovana. Aí, Lucas... Você foi emprestando? Eu peguei esses 2 sacos de café, fui emprestando, emprestando. Emprestava, recebi, emprestava de novo e fui juntando. E comecei a negociar gado e tal. Aí fui juntando meu dinheirinho. Nunca recebi 1 saco de café de herança de ninguém. Dado, de graça, nada. A vida inteira só na luta, juntando e trabalhando. Aí, um dia tinha essas terras lá que eu comprei, onde é o rancho meu lá. Era só pasto, assim. Eu peguei um dia e falei assim pro meu marido... Se um dia, se homem for vender aqui, eu quero comprar. A senhora achava bonito, gostava de lá. Mas eu não tinha o dinheiro para comprar. Uhum. E eu na cabeça minha, né? Eu falava assim, eu vou comprar. Eu quero juntar meu dinheiro, eu quero comprar dele aqui. Para mexer com gado. Queria ter suas terras. Eu queria ter minhas coisas. Porque ficar independente, né? Ficar... Nós, o marido também tinha pouquinha coisa. Aí, eu peguei e... Fui juntando dinheiro e um dia esse homem pegou e falou que ia vender lá. E eu tinha falado para ele, eu digo, se o senhor for vender, o senhor comunica com nós. Vai que dá certo e nós comprar. Ele, lá é 14 alqueiros. 14 alqueiros. Aí ele pegou e falou para nós, para mim, eu vou vender lá, se interessa. E eu falei, você vai vender e eu não tenho esse dinheiro tudo. Aí faltava 100 mil na época para mim comprar dele lá. Eu negociei com o homem. Aí eu falei assim, eu vou negociar com ele, eu tinha uma caminhonete, eu vendo ela. Eu vendo ela e compro. Não, não precisa vender a caminhonete, não. Eu não tinha conta em banco, nada. Eu tiro dinheiro, 100 mil pra você lá no banco. Você, depois você me paga, que eu tinha café emprestado também, para receber no outro ano, né? Uhum. Aí ele me emprestou esse dinheiro, eu peguei e comprei lá. Aí fiquei mexendo com gado lá 1 ano. Aí eu falei, essas terras é boa para café. Eu vou plantar café. Aí o marido meu virou uma abelha. Se você plantar café, eu largo você. Que vai sobrar é pra mim. Porque ele achou que muito serviço. Já tinha o serviço dele. Se você plantar café, eu largo do seu. Eu peguei e falei, olhei nele e falei, se você quer largar, você larga, que eu vou plantar, eu vou. Vai arrumar outro motivo pra você largar, que esse não é motivo não, né? Aí plantei, na época, 51 mil pés de café. Aí eu plantei só na cabeceira. Uhum. Aí, na época... O fundo é gado, é pasto. Aí fica pasto, né? Aí tem um rancho que eu fiz lá de Palpique. Eu sempre tinha um sonho de ter uma casinha velha. Eu falava assim, o fim da vida meu é morar na casinha velha de taipa, e ter um cano d'água na porta da cozinha, uma graminha verdinha, você vê lá hoje. É o sonho meu. Realizou. Aí eu fiz esposo de peixe, tem 3 águas naturais encanadas, até que o Ila que encanou lá pra mim. Aí o Luque, ele pegou um dia e falou assim pra mim, você pode plantar, mas eu não ajudo você com um pé de café. Aí ele viu ralando lá, né, só ir puxando muro e tal, e caminhão engaiando, e trator engaiando. E aí resolveu ajudar. Aí foi, puxou as mudas, ajudou a plantar. Ajudou. Torceu. Mas aí ele falava assim, se você formar café aqui, que lá tem um pouco de pedra, formar café aqui, eu vou comer esses pés de café tudo. Vai lá pra você ver hoje a lavoura, que coisa mais linda. Café gosta de pedra. E deu café, Olha só. E deu café. Eu já ouvi falar isso mesmo, café gosta de pedra. Hoje a lavoura está com 7 anos, uhum. Carregadinha de café. Que beleza. Graças a Deus. Graças a Deus, em primeiro lugar, né? Mas a gente é assim, Lucas, você não pode desanimar. Uma pessoa fala, você não pode fazer isso, que não dá certo. Se você querer enfrentar e fazer, você consegue. Ter fé, né? A vida é assim. Eu sou assim, na minha mente eu sou assim. Se eu falar assim, eu quero isso, eu luto e consigo. Eu não sei por quê. Eu não sei se Deus gosta tanto de mim assim. Tem uns tombos, prejuízo, mas eu nunca desanimo. Eu corro atrás para recuperar o prejuízo. Isso é bonito de ouvir, porque... Nunca desisti. As pessoas têm que perseverar, que chama, né? Que é você lutar naquilo tem ali. Tem uma amiga minha, eu contei para ela assim, ela é crente. Aí eu falei para ela que tinha perdido 1,5 milhão aqui no gado, né? E no punhado de café. Ela, nossa, Giovana, você ainda tá rindo. Eu, no lugar dele, eu tava chorando. Vai fazer o quê, ué? Não é por isso que eu vou desistir, né? A lavoura tá produzindo mais, o gado tá criando mais, e assim vai. Tem saúde, né Luca? E a vida do agricultor é essa. Às vezes vai ter um ano mais fraco, um ano, o outro ano cobra o anterior, né?
A gente tem que torcer e pedir a Deus também, né? Todo dia. É na luta. Deus dando saúde e a mente boa, você consegue tudo o resto. É isso aí. É em Deus. Palavras bonitas. É, se você não tem fé, você não consegue nada. Olha, esse aqui que é o filho dela. Esse aqui? É o filho e pai da Pordinha. Ó, tá pedindo ração. Quando ele faz assim, o que é ração? Ração. Ração. Deixa eu abrir aqui pra você. Não vai sair pra cá, não. Não, não vou não? Sortar ele, não, senão ele vai lá na égua. Tá suja lá. Bonito, hein? É, bonito. Novinho. Você falou que a raça dele qual que é? Esse é o Manga Larga Mineiro. Manga Larga Mineiro. É. E você falou que ele tem a marcha picada? É marcha picada. Bonito, hein? Tá com 3 anos. Pensa num cavalo. Vou fechar aqui, você não quer fechar? Peraí, eu vou pôr a ração. Né? Esse cara aqui ele não sai não, né? Não. Olha que bonitão. E arte, bicho, hein? É. É o Brasão o nome dele. É uma raça boa mesmo. E o cara achou que, dá, que ele dá um pouco ruim. Aí. Arthur do bicho. Aí. Grande, hein? E é granhão e manso, ó. Rapaz, que depois de, que ele cresceu, você ainda teve oferta dele? Alguém tive, já me ofereceram 10 mil nele. Eu não quis. Mas você pagou 25 nele? Não, é, não, aquele é outro. Ah, é outro? O outro registrado, eu tinha pagado 25. E a senhora vai em cavalgada, esses trem com ele? Vou. Mas eu gosto, eu ando nele, mas eu gosto mesmo de andar naquele ali, ó. Esse aqui, ó. Ah, nesse aqui. Esse aqui é bagunceiro. Mas, um cavalo ardente. Cutucou. Ele faz graça, você entendeu? Gosta de sapatear e fazer bonito. Ah. Esse cavalo aqui, eu vou nele nas cavalgadas. Você tá andando nele normal e ele anda bem friccionado. Ele tava feio, desmazelado, sujo. Uhum. Não tava trabalhando nele ontem. Não, aí bonitão. Chega perto dele, vê uma moinha de gente e ele exibe. Ah. Ele pisa repicando, você entendeu? Esse aqui, ó. Ele faz uma graça. Eu fiz até uma tatuagem dele. Você fez? Fiz. Tem uma tatuagem dele no corpo. Que legal. Esse aqui vai ficar pra... Vai ficar pra... Vai morrer na fazenda. Mexer com gado, ele é bom. Bom pra andar, toada. Piso bonito, ele anda friccionadinho. Nossa, mas ela deu umas crias bonitas, hein? Ela cria bonito. A égua, você pensa que ela não dá nada nela, né? E os animais estão bem cuidados, né? Está forte, está gordo, né? Musculoso, olha pra você ver. Olha aí. Pordinha novinha. Tem um ano agora que... Não, não tem um ano ainda não, porque a mãe dela agora criou de novo, né? Uhum. A égua é filha, é mãe dela, dele e da outra pordinha. E quando precisa, assim, casquear, fazer esses trem? Como é que você faz? Uai, às vezes eu chamo alguém pra ajudar e eu mesmo ajeito. Você também ajeita. Manja mexer com essas coisas? Aham. Legal. Só ferrar que não, né? Pra ferrar tem que chamar gente. Aí você chama um... Mas tem que fechar as coxinhas pra passar ou não? Tem que fechar. Aí eles misturam, né? E às vezes bate no corpo. Falar um pouquinho com o Kaique. E aí, seu Kaique? Bom. Bom demais. Deixa eu pôr esse trem aqui no seu pescoço aqui, ó. E esse aí, como é que é o nome desse animal aí? É... Van Damme, eu pus o nome nele. Van Damme? Nome bonito, hein? Esse aqui é o cavalinho da Celidá aqui? É, ajudo minha tia nele, mexo com um guadinha da minha avó nele. E você... Você estava falando que você amansa até uns bezerrinhos às vezes. Eu mansei, tem um ali, um branquinho ali, eu que mansei ele. Mas não tá muito manso não de deitar não, mas anda.
E ele foi um que você montou e ele ficou meio, saiu meio doido pra cima do homem que trabalhava aqui? É, como é que é a história? Conta pra nós. Montei mesmo, renasceu que eu montei nele, moço. E o homem tá segurando, né? E o homem tá segurando na frente do boi. E esse boi aí em riba dele, atropelou ele comigo e tudo. Foi os três puxando, eu, o boi e o homem. Você machucou? Machuquei nada. Apanhou medo depois disso? Nada, depois eu montei de novo. Vai indo até Luí. É, até ele parar de derrubar eu. Ah, ele não cede fácil não. Quantos anos você tem? Eu tenho 12. 12? Faz 3 anos que vem. E você mexe com essas coisas desde quantos anos? Ah, desde meus 6 anos. Olha que você começou a crescer um pouquinho, você já foi... Já fui gostando disso. Gostando. Aí minha tia me deu esse cavalinho quando eu tinha uns 9 anos. Ah. Aí eu peguei, eu mesmo amansei ele. E você ajuda ela aqui? Ajudo. O que você faz? Uai, quando ela vai mexer com o galo lá pro tangueiro, aí levo o cavalinho, aí eu pego uns bezerrinhos no meio do pasto, no laço nele pra curar, curo. Beleza, hein? A sua tia tá vindo aqui com uns latão de leite, ó. Encheu? Esse aí é meu companheirinho. É, né? Eu dou um grito aqui, ele vem ajudar. É. Ele mora ali para riba ali? Ah, ele mora lá, banda lá. Tá aqui terreiro de pedra lá. Ah, tá. Ajuda a mexer com gado e bom no laça. Ah, diz que tem um vídeo dele laçando os bezerros, né? De cima do cavalo. Isso. Menino vai ser vaqueiro. Né? Né? Eu dei esse cavalinho para ele pegou e ele que amansou o cavalinho. Ele amansou? Ele que amansou. Como é que você fez para amansar ele? Uai, eu começava a pôr no saco, metade do saco de areia, amarrava dois sacos, um de cada lado assim, ó. Ah. E amarrava uma corda aqui, passava nele assim e soltava dentro do curral, aí ele pulava. Aí quando ele parava de pular, eu dava uma raçãozinha, aí ele foi aprendendo. Ó, e você viu algum vídeo? Na internet, vi. Aí você viu o vídeo, você foi aprendendo como é que fazia. Ele faz cabresto. Esses cabrestinhos que faz, ó. As coisinhas. Olha que legal. Aí você faz pra turma ou pra você? Uai. Pra turma? Pra mim faz agulha faz, também. Faz. E os búfalos ali, é brabo mesmo? Ah, nem minhas nunca deu carreira não, mas nos outros eu já vinha correndo atrás. É. E o boi? Você fala que eu mancei? Não, tem um tá, boi ali pintado. Ah, um boi pampa? O marrom. Ele é brabo. Você não tem medo, não? Uai, eu não tenho medo. Em cima do cavalo eles não vêm, não, né? Ah, não pode duvidar, né? O que você mais gosta aqui da roça? Animais, cavalo, vaca. Você vai com a tia quando tem cavalgada? Vocês vão junto? Vai. Ontem eu levei ele junto. É? Ele gosta de acompanhar eu por causa disso. Aí vai nas festas, eu levo ele, né? Uhum. E os outros irmãos dele ficam bravos. A Giovana deu um grito e ele vem correndo. E a mãe e o pai deles não acham ruim? Não, que aí eu cuido bem deles. Você cuida, né, direitinho, eu né? Eu cuido filho. Mas eles não ficam com medo, não? Não, fica não preocupa, não. Sabe aí, que o menino nasceu. E ele é um menino ativo também. É, né? Perto, né? Nós foi numa festa em Nova Resende lá, então tinha os molecados montando nos carneirinhos. Ah. E ele era o juiz. Ele era o juiz? Aí pôs ele pra juiz. Pôs ele pra juiz lá. Uai, então você não era pouca pessoa, não, ué? Você tava importante lá, ué. É, ué. Já pegou logo pra ser o juiz. É. Tá fraco não, né, louco? Ah, não? Aí as corrumadas eu entendi. Você já participou disso também, tipo assim, como competidor ou não? Competidor de montar, nunca montei, que aí os donos dos carneirinhos falavam que machucava. Porque você já tava grande. Tava mais grandinho já. Mas você queria, se fosse pra você, você queria. Se vocês deixassem, você queria. Vai dar o nó, nó abacaxi, né? Que você falou, nó? Cavalgado faz isso, fica bonito. É, ele faz pra mim. Ele viu o homem fazer uma vez só e aprendeu. Quer machar? Você viu? Esse é o nó abacaxi que você falou. Esse é pra passear. É.
turma gosta pra passar. Ficou bem feitinho, hein? Ficou. É quase uma trança mesmo, né? Vai embarcar eles aqui agora. Vai mostrar como é que o bicho tá acostumado, gente. Ontem vocês chegou com eles de algum lugar, não foi? Lá do outro sítio. Aí leva na caminhonete. Oh, escutou o chicote. Agora ele se ajeita aí e o outro entra. Aô, trem. Isso aqui é trem educado, hein? Eu tinha um caminhãozinho, ó, F4000. Tinha gaiola lá e eu usava pouco. Aí eu vendi um pouco de gado. Uhum. Aí comprei essa caminhonete. Ela era cabine... Ela é cabine dupla, né? Uhum. A carroceria dela era de lata. Uhum. Aí mandei fazer essa carrocinha, a carretinha. A carroceria dela. O papai já fez a gaiolinha. Ficou chique, pra né? Mexer com o gado já serve, traz uma roda. Porque aí você leva, e os outros sítios é meio longe daqui, é, né? Aí só pra ir olhar o gado, vai, leva os cavalos. Igual ontem, vocês estavam chegando com eles aí, aquela hora. E aí é rapidinho, né? Aí traz duas vacas, se for bezerro, depende do tamanho, põe 5, 6 bezerros. Olha, é uma beleza mesmo, hein? É uma ferramenta, como diz o outro, muito útil. É. Tanto o cavalo quanto a caminhonete. É. Show. Trabalhar mesmo. Trabalhar é bom. Tá bem acostumado, né? Ô, trem! Ferramenta bem feita. Primeiro eu vou ensinar o que é cavalo preso. Ah! Esse cavalinho tem gasolina de avião nele, não é? Muito, e passa de qualquer lado, passa dele, qualquer lado. Esse aqui você amansou ele do seu gosto. Falou que ele dá uma sapateada. Rapaz.